Quero terminar, velho. Eu quero terminar. Como? Um cheirinho de ex do meu amigo. Cheiro de talarico? Se forma que eu me amarro no pico que eu posso. Filha da puta! Oi, meu anjo. Então, fiquei sabendo que você tá solteira. Tava solteira, Zé. A gente acabou de voltar, né, amor?